Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Undown. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, cara, vou mostrar aqui para você como que funciona o novo drone, tá? O drone de coleta e este trem aqui para você poder estar. Eu coloquei ele aqui, cara, pra arrumar um espacinho para ele, tá? Beleza? É para você poder estar recarregando aí o seu drone. Mano, esse barulho de água aqui toda hora da cachoeira. No começo foi legal, mas depois enjoa, né, velho? Beleza? Já deixa o likezão, hein? De início de vídeo, pra fortalecer demais aí o canal. E eu continuar trazendo conteúdo de um tal aqui que tá muito louco, beleza? Galera, você vai vir nessa bancada aqui, tá? É, vai vir elaborar drones aqui. Já tá disponível, já mostrei alguns vídeos aí, tá? As peças aí necessárias, tá? Pra você poder estar fabricando. Cada um tem que ser esse do level 120, tá? Módulo de núcleo é de level 5 aqui, ó, tá? Beleza, ó, tá tudo o nome certinho aí, não tem como confundir, tá? Beleza, então você faça esses drones aqui, tá, galera? Ó, tanto que, se ó, ele só vai aparecer os antigos aí, ó, de level 4, tá vendo? Tem que ser esse, tá? Beleza, tem que ser esse, tá bom? Beleza, e esse aqui são os materiais aí, pra você poder estar produzindo eles aí, beleza? Bem simples, né, mano? Eu já montei o meu aqui, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. Aí, conforme você vai produzindo as peças, galera, você vai adicionando eles aqui, tá? Tem que focar, eu ainda vou fazer isso, tá? Você tem que focar em transformar esse, em criar esse módulo aqui lendário, beleza? Sendo que o meu veio bom, mano. Vou mostrar aqui pra vocês. Uma habilidade ali, ó. Ah, vamos clicar agora aqui em drone, tá? Esse aqui é o meu principal, né, galera? Outro aqui que eu fiz, é todos, né, beleza? E agora este daqui de coleta, tá? Ele tá desativado, não tô levando ele, beleza? Olha aqui, ó, como é que ele tá. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, cadê, ó? É, modificar, olha aí minhas peças aí, ó, tá? Redução de consumo de bateria, viu? Uma roxa, tá? Olha que legal, né, galera? Beleza? Então esse daqui são as peças que eu consegui duas roxas, acaso que eu acho que ela conseguiu uma lendária, alguma dessas peças lendária, mas o foco mesmo seria esse, tá? Porque se você pega o núcleo dele lendário, o seu drone, ele fica todo amarelinho, tá? E depois você foca nas outras peças. É, eu tô gravando esse vídeo aqui pra mostrar se vale realmente a pena, tá? E aquele módulo ali que eu vou ensinar como que faz pra você tá usando, você vem nessa bancada aqui, tipo, tá? É, vem aqui nessa segunda parte, beleza? Vai estar aqui as coisas aqui. Material... Ele tá lá embaixo. Tá próximo. Não. Trai ele por aqui. Será que eu faço? Essa mania, né? É raro, mas acontece sempre de eu não ver o item ali passar por ele, tá? Né? Aqui, não. Tá. Ó, o material aí, bem simples de tá produzindo, né, galera? Brunilo. Vai precisar. É. Tá construindo isso daqui. Tá? Para poder recarregar o seu drone, você vai entender mais aí como que funciona quando a gente começar a utilizar ele, tá? O único problema que eu vi, que eu ainda tenho que estar estudando para ver se é isso mesmo, tá? Que eu perco muito poder, né, mano? Ele, ó. Vou agora adicioná-lo aqui, tá? Vem aqui em drones. Vai clicar aqui e levar ele, ó. Olha lá, ó. Levou o drone junto com você, né, galera? Beleza? Aqui a gente não consegue tá, ó. Consegue estar usando a habilidade dele, né? Usando a habilidade aqui. Deixa eu ver. É, não dá pra usar mais de um. Enquanto a gente tá com isso, né? Beleza? Aqui agora. Meu drone agora, ele tá disponível aqui. Cara, eles mudaram a setinha do jogo. Ficou bem... Ficou bem mais estranho aí de estar utilizando, né, mano? Quando a gente consegue acostumar, eles vão lá fazer isso, tá? Galera, no novo mapa... Primeiro vamos aqui no Monteole, vou mostrar ele farmando aí, tá? Aqui perto dos cogumelos, olha aí, ó, lá perto dos cogumelos. Vou mostrar o farm pra você lá dos cogumelos. Beleza, chegamos aqui, tá, galera? Pode ver, tem os rongos, né? Aqui, ó, tem aqui, tá? Tem outro ali próximo. Aí você vem aqui, ó, por exemplo, onde ele vai marcar uma região. E nessa região ele vai caçar o que você quiser, né, ó. Vamos habilitar ele aqui, ó, tá? O drone de coleta foi habilitado. Olha o poder como é que ficou. Caiu bastante, né? Beleza? A gente vai clicar nele aqui de novo. E olha aí, ó. Tá vendo a região aqui onde a gente tá? Vai marcar o que a gente quer.
Tá? Aqui pode selecionar aleatoriamente, ó. Tá? Vai farmar aleatório aí. Beleza? Olha aqui, ó. Você pode estar marcando o que você quer. Farm daqui desse mapa. Beleza? Aí, ó. E no caso aqui eu vou querer esses roncos. E vai, o que mais aí? Pode estar encontrando, né? Pedra. Aqui, ó. E esse. E madeira. Opa, coloquei errado aqui no segundo, tá? Deixa aqui, vamos colocar aqui, ó. Faz. Opa, tá errado. Aí, ó. Coloca esse aqui. E no segundo, vamos colocar aqui pra farmar madeira, né? Ó. Aí começa a coletar, ó. Tá vendo? Começou a coletar, galera. Olha lá, ó. O drone já foi, ó. Tá vendo, ó, lá onde tava o rongo? Né? O cogumelo, ó. Pegou. Cara, e ele só tá farmando de 4 em 4 aí, tá? Beleza? Ó, agora ele parou, ele vai atrás de outro, ó. Ó. Ele atrás de madeira, eu acho. Agora não tem outra ali. Por isso que eu coloquei ali primeiro. Pelo que eu entendi ali, a primeira opção é que ele vai dar a preferência em buscar primeiro, né? Que no caso foi os cogumelos. Outro cogumelo ali, ó. Farmando. Galera, eita, nós. Cara, eu tô precisando muito desse cogumelo. E tem vez que a gente farma, mesmo com a ração, dropa 2 a 4. Ó, agora como não tem nenhum. Ó, madeira. Ó lá, galera. Por isso que eu nem farmei, eu nem coloquei. Olha que legal, cara. E quebrou a árvore, mano. Que insano, tá? Por isso que eu coloquei ele pra farmar a madeira mesmo. Porque ele vai atrás desse objetivo, né? E ele já farma aí o outro também, os outros recursos. Cadê ele? Tá quebrando aqui. Legal. Olha que legal, mano. Quebrou, quebrou, quebrou. E conseguimos aí, ó, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa por perto aqui. Ele vai indo atrás, ó. Ó, é que não tem cogumelos aqui por perto. E isso que eu não tava entendendo, que eu fui lá no novo mapa, tá, galera? Mano, ele não tá farmando o que eu coloquei. É porque não tem o um item por perto, tá? Ele vai farmar essa região aqui que a gente tá, ó, em laranja, né? Ele vai farmar ela toda, o que você pediu, ó. Vendo? Olha lá, ele tá indo atrás demais. Cadê? Nem vi onde ele foi, cara. Olha lá. Vendo? Muito bom. Agora vamos ver se ele. Vamos parar o farm dele aqui, tá? Ó. Olha aí o que ele já farmou. 178, hein, mano? Deteira. Ó, parou. Olha o tanto que ele coletou já, cara. Tanto. Ele tá com 95. É pra isso que vai servir lá o barato de recarga, tá? Deixa eu tirar isso daqui. Vamos colocar pra ele farmar agora. Geral, será que ele mata os zumbis ali? Galera, não tem aqui o material que dropa aí os zumbis, né? Beleza? Os animaizinhos ali, eu creio que sim. Vamos lá para outra parte. Ali tem bastante cogumelos. Os cogumelos. Não tem nenhum animalzinho aqui, né, galera? Pra gente ver se ele faz eliminação. Atrás do zumbi. Cogumelo, mas. Estão farmando bastante, tá? Essa parte aqui que dropa mais. Uma coisa que eu nem. Aqui, ó. Vamos fazer eliminação. Né, galera? Beleza? Vou colocar aqui a tira. Carnes. Tá? Opa, agora foi. Vai, começa a coletar aí pra ver. Olha lá! Ah, garoto! Olha lá, espera aí, espera aí. Vai lá. Vai pegar? Olha lá. Olha lá, galera. Pegou pelo. Olha lá. Pegando couro. Caraca, que insano, galera. Que insano. Que legal. Mano, deixa eu ver o evento aqui. Dá tempo ainda, quase. Beleza? Caraca, que legal. Deixa eu ver se eu tô gravando. Tá gravando normal aqui, né? Cara, muito da hora isso, tá? Olha lá, galera. Olha, tá. O soldado tá atirando nele, ó. Vai embora, sai daí. Oxe, o soldado chega até aqui. Olha isso, galera. Olha que insano isso. Olha que insano isso. Fala se não é legal. Gostei, viu? Ó. A gente tá no multi-olho aí, né? Eu vou seguir a casquinha. Caraca, que da hora. Olha isso. Olha, vai matar o outro ali, ó. Matou, cara. Nossa, mano. Que insano isso, velho. Eu não tinha gostado muito desse drone, não. Mas é porque eu não sabia como utilizar ele, tá? Eu não tinha gravado o vídeo aí nele, porque eu tinha gastado meu ouro tudo, né, galera? Ó, vamos parar a coleta aqui agora, ó. Ó, foi bastante, fora os outros itens, né? Que foi 8 carnes que ele dropou. Fora osso, couro, que a gente não tinha marcado ali. Beleza? O que eu indico aí é você marcar o objeto principal, por exemplo, madeira. Ele vai dropar os outros itens secundários.
Ali no caso, ali, em vez de você marcar couro, gastar, por exemplo, para caçar carne e couro, você coloca só para caçar carne, porque aí, consequentemente, ele vai dropar o couro e o osso junto, beleza? É, madeira, a mesma coisa. Em vez de você gastar o espaço para ele procurar aí dois itens, você já pode estar utilizando um só. Já é um adianto, né, galera? Ó, aqui tem um Rongus também, ó. Caramba, o mapa ele tá bem pobrezinho, tá? Eu não sei se é porque tão farmando bastante, que eu não vi ninguém agora, né? Nessa região aqui sempre teve bastante. Vou colocar ele aqui pra farmar de novo, ó. Cadê a... Opa, não, não. Cadê? Tá. Carnes, essa daqui. Vou colocar essa na primeira. Carnes aí, tá? Pra ele coletar. Vamos ver se ele vai, ó. Ó lá, já tem ali, né? Um cogumelo. Cara, eu configurei esse mapa pra não aparecer isso, mas eu acho que é por conta do drone, né? Ó, tá vendo? Eu desabilitei isso daqui, ó. Era pra tá aparecendo no mapa. Mas o jogo também, ele tá meio bugado, né, galera? Então, pode ser que seja isso também. Bugs, olha lá. Cara, muito insano isso, tá? Gostei pra caramba. Agora vai lá. Vai lá coletar. O cogumelo, ele pegou o que tinha ali, né, galera? Olha lá. Coletando. Muito legal. Agora vamos em outro mapa. Eu vou... Olha lá, o couro e o osso. Vai lá. Cadê? A gente fica parado. Aí o negócio é o seguinte, tá? Isso é legal pra, por exemplo, você tá indo farmar, tá indo fazer alguma coisa, né? No mapa, buscar caixotes. Aí você já coloca o drone, hein? Pra tá... Deixa eu recolher, ó. 4 e 4. Tá vendo? Ele só tá... Mano, eu só vou farmar os fungos porcinho com ele agora, tá? Eu só vou... Deixa eu colocar a casquinha como líder. Vai seguir ela. Beleza? Só, mano, só farmar com ele. Porque mesmo com a ração, mesmo que a ração tem muita gente que não tem, né? Porque lá na ilha PVP, a ilha da radiação, ela dropa de 2 e tem vez que dropa 4 aí, né? Onde a casquinha tá, ó. Ela tá arrumando confusão aí, ó. Beleza? Ó, tem mais gente aqui, ó. Outra de gente, ó. Aqui que a casquinha tá farmando, tá arrumando confusão aí, ó. Casquinha bandida! Arrumando confusão com geral. Deixa eu ver aí se o drone, ele vai estacionar. Não, sai daí, rapaz. O que o drone tá fazendo aqui? Matar aqui, meu. Sai daí, drone. O que você tá atrás? O que tá indo atrás ali? Beleza? Ó, vamos ver se ele farma aqui, galera. Ó, a casquinha tá ali matando geral. Ah, esse é o da casquinha, eu acho, esse drone aí. É, o drone da casquinha. Vamos ver. Opa! Caramba, eu coloquei. Deixa eu colocar em. Parar de seguir. Caramba, fiquei tra. Tem algum canto aqui. Deixa eu ver se ele farma, tá? Olha lá, a casquinha tá só farmando no mapa normal. Aí você tem que caçar, por exemplo. Tem uma área ali que eu achei da hora. Eu tô querendo esse mineral aqui, ó. Então, eu vou pedir pra ele pegar pedra. Né? Aí ele já foca nos outros itens. Deixa eu ver aqui o que mais que eu posso estar querendo desse mapa. Carnes, né? E os animais ali. Vou colocar aqui em começar a coleta pra ver se ele vai, galera. Ó. Ó o dronino. Olha, ó a casquinha ali. Bora, casquinha. Ele tá indo pra onde, o drone, ó? Habilidade. Tá, ele. O zumbi tá atacando ele ali, ó. Olha lá, ele pegou o minério da galera. Ah, casquinha bandida. Bora, casaquinha. Olha lá. Ele tá indo atrás demais, tá vendo? Nessa região que a gente tá, ó. Ó, nessa região aqui, tá vendo? Ele tá fazendo eliminação de todos ali, ó. Caraca, mano, que insano. O farm aqui tá legal, viu? Tá legal o farm aqui. A casquinha, não sei se ela tá assistindo. Ela vai assistir depois, né? Olha lá. Pra fazer eliminação. Só que esse não dropa nada, né? Dropou? Lá o urso, dropou, galera. Lá, pegou mesmo uma caixa. Tá vendo? Deixa eu fazer eliminação pra não ficar quebrando o drone. Caramba, deu tanto de minério. Olha o tanto de minério que ele tá pegando, o drone ali, ó. Deixa eu ver quanto que a gente já tem. É, não mostra, tá, galera? Não mostra a quantidade que a gente tem. Mas olha aí, a gente pegou. Isso aqui é raro, tá? Estão vendendo caro isso daqui, ó. Então você coloca pra farmar o objetivo principal. Pode ser pedra ou pode ser o minério mesmo. Aqui não tem mais nada, tá vendo, ó? Ele vai ficar próximo aqui nessa região. Não tem nada do que eu pedi, tá? Ó. Tem poucas caixas aqui, né, galera? Já tem que começar a farmar ali de novo. Tem outra área ali em cima.
Ó, mais um drone de coleta aqui, ó. Acho que é da casinha, tá? Ela coletou pra... Deve ter marcado ele pra coletar alguma coisa que tem bastante aqui. Beleza? Deixa eu tirar ele aqui agora, galera. Ó. Pera aí, ó. Vamos tirar. Reter, tá? Colocar aqui pra farmar... mineral aqui. Quero ver pra ver... eu quero ver quantos desse mineral a gente consegue, ó. Aqui eu vou colocar esse, tá vendo? Não, não, eu só vou colocar pra ver ele fazendo isso, galera. Olha lá, ó. Já apareceu outra caixa aqui, tá vendo, ó? Beleza? Isso aqui você pode estar indo... Ó, a casquinha lá atrás, lá também, lá. Peguei, é meu. Galera. Certo? Ó lá, ele tá indo atrás de outro, ó. Ó, tá indo atrás de outro. Beleza? É que este mapa aqui em específico, ele não... Ó, eu sei onde ele foi. Ele não tem tantos assim, ó. Mas os que tiver no mapa, ele vai coletando, ó. Caraca, que insano, tá? Olha lá. Não dropou aquele outro mineral, que é um pouco mais raro. O ruim é os zumbis aí. Fazendo... pra cima. Tá vendo que ele fica parado assim, não é porque ele não tá funcionando, tá? É porque não tem o recurso que você solicitou nessa área aqui. Beleza? Você vê que tem outra área ali na parte de cima. Deixa eu testar isso. Ó. Picada, tá vendo? A gente conseguiu. Beleza? Então vamos ali na parte de cima. É só você encontrar uma área aí. Eu ainda tô fazendo essa exploração, tá, galera? Pra ver qual área aí vai ser melhor pra tá farmando. Aqui, pelo que eu vi, tem bastante bloco de madeira, né? Ó, deixa eu ver aqui, ó. Aí sim. Em cima desse carro. Putou. Aí você vai vir farmando, galera. Você vai farmando no mapa e coloca o drone pra coletar. Vamos ver o que ele pode estar pegando aqui agora, ó. Vou marcar ele pra pegar aqui. Marcar ele pra pegar aqui. Vou ver quanto que a gente consegue. Começar a coleta. Tá, ó. Olha lá, ele já foi na caixa. Beleza? Ele já foi na caixa, galera. Vamos ver se ele pegou algum. Ó, pegou 10 madeiras normais, tá? Ele não pegou nenhum item especial. Pra ter lá pra cima, ó. Deve ter alguma outra coisa pra lá, ó. Olha lá, pegando, olha lá. Vamos ver o que você vai coletar. Ó, 20, olha lá, e dropou. Beleza? O drone deve estar enfrentando um perigo ali. Já tá cuidando dele, já cuidou do perigo, né, galera? Olha lá, deve ter outro ali também. Certo? Certo, ruim que os zumbis não dropam muita coisa e a gente não pediu pra ele coletar isso. Ah, tá? Então aqui não tem mais nada. Aqui eu sei que tem minério também, galera. Ele não veio coletar esse minério aqui, deixa eu ver. Ele não apareceu ainda esse minério. Tem um minério aqui. Não apareceu ainda. Uma caixa de minério aqui, galera. Que o drone às vezes vem pegar também, tá? Porém, ele não apareceu. O ruim desse mapa é esse. E achar um cantinho. Entendeu como é que funciona? Então, vamos pra outra área? Deixa eu ver aí onde que... Olha lá. A habilidade, ele tá coletando alguma coisa de novo, não? Olha lá, coletou mais 10 madeiras. É que a caixa que apareceu ali de novo, tá? Beleza, deixa eu ver onde é que a casquinha tá. A casquinha tá bem aqui, ó, ali do lado. É, vamos pra outro mapa? Já tá vindo pra cá também, ó. Olha lá. Ó, a caixa aparece, ele já vai, tá? Ó, outra lá embaixo, ó. Beleza? É a sensação do momento. Casa aqui arrumando confusão com todo mundo. Olha lá, ó. Ó o minério que eu falei que tinha ali, ó. Ixi, o drone da casquinha já foi pra lá, se pá, ó. Deve tá... Ó lá. O drone dela também tá ali, ó. Vamos ver qual que pega... Ó, obteve 5 pedras. Nenhum minério especial. Tá? Você pode ficar aqui, né, galera? Coloca o drone pra coletar. Acho um local interessante. Agora não sei se esse é o meu ou dela. É o meu, ó. Tá coletando lá. Falei que tinha 2 caixas de minério aqui, ó. Ó lá, obteve 10 de pedra, tá? Não obteve um material especial. Esse ali é bem raro mesmo de dropar, viu? Beleza? O drone fica parado lá. Esse que é o problema. O drone fica parado, tá? Então, olha aí. Item especial mesmo não veio, né? Dessa vez aí. Vê se a gente localiza um outro canto aqui, ó. Marcar pra vir pra cá, ó. Esse é o novo mapa, né, galera? Ah. Tá vindo junto. Por aqui. Aqui deve ser difícil. Ó, tá vendo? Essas caixas aqui que... Sai pegando.
Nossa, é dictado pra caramba aqui nesses mapas, né? Aquela parte ali. Nossa, velho. Aí. Passamos, vamos ver se aqui tem alguma coisa. Que é isso? Interessante você ficar em um local, galera. Ficar parado aqui. E vejam, né? Caramba, ainda tem que explorar esse mapa aqui, tá? Vamos ver se tem alguma coisa dessa aqui, ó, pra ele tá coletando. Ó, isso aqui não tem, né? Isso aqui não tem. Cara, vê o que tem aqui no local, né, galera? Geral não. Carne. Coleta, ó. Aqui tem alguma coisa relacionada a isso, tem? Tem não. Vim pro ponto bem zoado, né, galera? Não tem, ó. É só zumbi e alguns caixotes. Vamos pra outro mapa, então? Deixa eu ver um outro mapa aqui, galera. A casquinha tá lá na frente. Vamos ver em Minas Cooler. Ilha Auric, né? Barricada. Ilha Auric. Beleza? Sendo que a sensação do momento seria mesmo esses mapas aí, ó. Você escutou o tempo do veículo. Ah, já era. Beleza. Caramba, o vídeo já tá longo pra caramba, mano. É da hora, cara. Eu só não gostei muito desse novo mapa aqui, tá? Tá farmando nele. Me deixe nos comentários aí se você conseguiu farmar bastante desse. É, ó. Esse... é porque lá tem pouca coisa, né? Não sei se eles vão liberar novos... é, com certeza vai liberar novos mapas. Ó, vamos colocar aqui, pelo que eu tô vendo, tem bastante carne, né? Ó. Bastante carne aqui, galera. Ó, o jacaré. Nossa, a gente falando do jacaré do Let's Day. Olha o jacaré do Undown como é que é, mano. Certo, deixa eu ficar aqui em cima desse carro aqui, ó. Vamos ver se ele cuida desse jacaré aí. Vamos o drone. Vou colocar aqui pra farmar. Coloco pra farmar aqui. Carnes. Beleza. Trem aqui, vamos ver se tem. Ó, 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 ó. Já era, já matou. Já matou. Isso que meu drone também tá fraquinho, tá, galera? Pode ser isso, a coleta dele aí, ó. Ele vai aumentando a quantidade, ó. Ó lá, ó lá. Olha lá. Vamos ver se ele continua. Ó lá. Já matou o jacaré, cara. O drone é forte, mano, beleza? É que esse mapa aqui também, ele é... ele é mais de boa. Ó, ele vai lá e coleta o recurso, tá? Ele vai coletar, ó. Coleta tudo, ó. Três, tá vendo? Aí, ó. Ver se ele pega mais alguma coisa, ó. Ele vai matar todo o jacaré. Matando todo o... ó, já matou mais um jacaré ali, ó. Ele vai lá e coleta o item. Mano, muito legal. E aí, mano, ficou com alguma dúvida sobre o drone? Eu acredito aí que eu mostrei tudo relacionado aí, que eu entendi sobre ele. Beleza? Como que faz... agora vamos voltar lá na base, lá, antes de eu finalizar o vídeo aqui. Você também deixa o likezão aí pra fortalecer, né, galera? Deixa o likezão aí da hora. Deixa só ele pegar aquela carninha ali, né? A carninha é sempre muito bem-vinda. Olha lá, habilidade de coleta. Tá, muito bom. Dominou ali, agora deixa eu... ó, a quantidade, é que a gente não marcou ali. Os songos mesmo não veio. Deixa eu tirar isso daqui, ó. Minério, eu vi que tem minério ali, ó. Vou colocar esses aqui em específico, pra gente ver a quantidade que ele farma. Minério ali. Tá muito longe dele. A gente tá farmando essa região. Aqui, ó, tem minério ali, ó. Ele vai, galera. Uma barra de minério aqui, ó. Ele não tá... tá na área dele? A região tá... ah, tá fora da região, tá, galera? Um pouco mais pra cá, então. É curto, entendeu? Quanto mais você for... por isso que é bom pegar as peças lendárias aí, tá, galera? Maior aí por o seu drone, mais espaço aí ele vai conseguir tá pegando os itens aí, tá? Colocar aqui agora pra ele farmar dessa área aqui pra ver, ó. Oi. É, ele não veio ainda, né? Deixa eu trazer ele pra cá. Pra cá. Quando ele vir pra cá, porque senão ele vai ficar coletando ali, né? Ó, ele voltando. Bora, drone, véi! Deixa eu ver ali. Olha lá que sucesso, tá? Eu parei de fazer isso daqui, ó. Tá? Barato aqui de... mano, o pessoal só invoca com a gente aqui, tá? Toda vez que a gente vai solicitar ali, o pessoal atrapalha, mano. Aí, eu vou fazer essa missão agora individual. Infelizmente, não vai dar pra
Eu e a casquinha ficar trocando itens aí de assentamento, né, do acampamento. O pessoal fala, sei lá, nem parece que é um camp. É, eles mesmo atrapalham a gente fazer o quê, né? Camp PR aí, né? Tamo aí por enquanto. Olha aí, ó. Ver se ele vai farmar mais, tá vendo? Ele vai pra cima dos outros recursos aí, tá vendo? É, mano, até numa simples coisinha que a gente queria fazer a troca aí, a gente não consegue. Deixa pra fazer de noite, de madrugada. Não tem muita gente. Mesmo assim atrapalham, cara. Tá, olha isso daí. Agora os outros não, os outros atrapalham. Tá vendo? Ele vai coletando tudo aí. E tá ótimo desse jeito, né, galera? Deixa eu ver aqui, ó. Quanto que ele já pegou. Tá vendo? Ó, 4 e 13. Muito bom, né, galera? Vamos voltar lá pra base lá agora. Deixa eu tirar ele aqui, ó. Parece nem tirar, não. Já vai sair automaticamente. Vamos voltar lá pra base? Eu vou mostrar aqui, ó. Aí, tá vendo o que eles coletaram aí? Ó, só porque eu falei que não atrapalha, atrapalharam. Ah, sei lá, galera. Isso aí é pro camp mesmo tudo, né? Mas, por exemplo, tem vários coab, né? Que os parceiros no jogo aí, eles gostam de trocar isso entre si, né? Você tá vendo as duas pessoas ali trocando, aí você vai lá e pá, né? Tipo, pô, tem tantas outras pessoas, né? Mas fazer. É isso aí que funciona. Vamos colocar aqui agora. Eu mesmo não, né? Olha lá, a gente vai habilitar o. Tem que colocar o drone. Vou tentar colocar ele, ó. Primeiro invoca o drone, tá? Vou invocar o drone aqui, ó. Vai iniciar aí a carga dele, tá vendo? Olha lá. Olha lá, galera. Ele vai carregando, tá vendo? Aí tem um tempo ali pra ele poder estar carregando, ó. Caraca, que legal, né? Ó. Fica carregando aqui, ó. E é rapidinho. Ah, é rapidinho isso daqui. Eu gostei demais disso daqui. E aí, mano, assistiu até aqui? Deixa nos comentários aí o que você achou sobre essa atualização. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aí também nos comentários. Beleza? Aí pra você poder tá tirando ele, ó. Já tá, já tá. Aí você vem aqui, né, cara? Ó, recuperar o drone. Tirou ele. Beleza? Vem, opa, base. Dá 10 minutos, ainda dá tempo. Aí você vem aqui em drone, tá? Habilita o seu drone novamente, tá? E não se esqueça de habilitar o seu drone maior, tá? Que ele vai estar aqui, ó. É. Habilitado, né? Aí você vem aqui e habilita. No meu caso, esse aqui é o que tem mais poder, tá vendo? Eu habilito ele, tenho mais poder consequentemente, né? Certo? Duas, duas. Eu acho que eles estão aí com raiva de você ter atrapalhado aí. Nossa, né, meu Deus? Não sei, eu ficaria. Tá? Agora vamos colocar aqui, ó. Olha lá. 92.500. Tudo de boa. Voltou ao normal aí. Beleza, galera? Então tamo junto aí. Não vai embora com o likezão, não. Deixa o likezão aí pra fortalecer, garoto. Um grande abraço. Ah, e tem o link para o grupo do WhatsApp aí na descrição, caso você quiser participar, tá? Ele meio que ficou meio morto esse grupo aí, tá, galera? Mas vamos avivar ele aí, tá? Porque foi redefinido o link dele, cara. Aí todos os vídeos aí que eu tinha um link, tá link redefinido, ninguém entra. Aí já viu, né? Eu gravei um monte de vídeo, 80 vídeos, eu vou em cada vídeo pra tá editando isso aí, vai ser um trampo do caramba. Então nos mais recentes aí eu coloco o link atual, tá? Tamo junto, valeu!